I want you to breathe all this in, breathe all this in. Windows 10 Optimizer V2. A Microsoft, ela realizou uma grande atualização agora no mês de janeiro e muitas pessoas têm falado bem dessa atualização, dessa nova atualização que sofreu a 22H2, né, pessoal? E nós vamos agora conferir o desempenho dessa versão otimizada da 22H2 atualizada agora, pessoal, no mês de janeiro. Olha só o tanto de processo e o tanto de utilização de CPU, né? E agora vamos conferir a versão, beleza? Deixa eu colocar mais para cá para vocês verem. Agora vamos conferir a versão, né? A versão 1V. Vamos ver aqui 1V. E vamos colocar aqui, ó, desse lado aqui, ó, 1V. Versão 22H2. Tá? A atualização é 19.045.2545 e o Windows é 10 Home Single, tem Pro e tem Home, tá? Para vocês escolher. E vamos ver a quantidade aqui de espaço em disco que está sendo consumido, tá bom, pessoal? Espaço em disco aqui, pessoal, 7,92 GB, tá bom? Agora o tamanho de ISO, vamos ver agora, conferir. Tamanho de ISO ocupada 3,66 GB, tá bom? E vamos ver agora, pessoal, painel de controle, atualizações até que data realmente, né? Qual dia e qual data? Dia e a data aqui, pessoal. Dia e a data das atualizações. 13 de janeiro de 2023, tá bom, pessoal? 13 de janeiro de 2023. E vamos ver também o que vem nesse pack aqui dentro dessa pasta aí do ZOS. Limpeza de disco aí, pessoal, você consegue estar limpando aqui não só o disco, como também arquivos temporários. Enfim, no geral, né? Limpeza do disco no geral aqui. Você pode estar escolhendo aqui também o que você quer que seja otimizado, limpo, né, nessa lista. E aí nessa lista aqui você clica em iniciar a limpeza e vai começar a limpeza. Agora vamos ver aqui o que tem mais aqui de diferente. Tem aqui um antivírus, né? Se você gosta, temos aqui Kaspersky, né? Do melhor, né? Antivírus, tá? Se você já gosta dele, então já tá aqui para vocês. Versão free e Panda free também, tá bom? Navegador, temos essas opções aqui de navegador, tá bom? Cinco navegadores, né? Edge Chrome, Brave e Firefox e SlimJet. O Edge Chrome tá me surpreendendo, estou gostando muito do Edge Chrome. 7zip para você extrair arquivos compactados, 7zip e 1RAR. Lembrando que se você for usar essa ISO, você vai ter uma senha para você descompactar, ok? Vou deixar a senha também no comentário fixado. E com relação, vou digitar aqui o Windows Pause Break. Com relação a isso aqui que vocês vão ler aqui juntamente comigo, vou estar bem deixando aí no comentário fixado. E os créditos aí para a equipe aí do Great Sunim, tá? Da equipe do grupo Windows Lite oficial, beleza? E adquirindo também aqui, pessoal, sobre licença aqui, família, no comentário fixado, beleza? Todos os detalhes aí que você precisa com relação a isso aqui, ó. Beleza? Sendo que o Windows relatou nenhuma chave de produto, beleza? Com relação a isso aí, eu vou deixar no comentário fixado, sendo que
isso aqui vai parar de ser vendido, né? Dentro em breve, beleza? Porque 2004 vai acabar, né? 2024, né? 2025, se não me engano. Desabilitar e habilitar também impressora. Tem aqui esse software aqui para você também estar fazendo isso, tá? E mais detalhes aí, pessoal, na descrição do vídeo, beleza? No comentário fixado. Os ícones aí atualizados, a versão vocês já viram. E não tem, o Windows Defender está desativado, porém temos aí um vídeo, vou deixar aí no comentário fixado para você estar ativando e desativando o Windows Defender permanentemente, beleza, pessoal? Então, sem mais, pessoal, é isso que eu quero falar para vocês, tá? Calculadora funcionando, captura de esboço funcionando, aqui tem a loja Microsoft, as atualizações também funcionando, beleza? E é isso, galera, sem mais delongas. Tamo junto, um grande abraço e valeu!